bem com vocês? Comigo beleza. Bora começar um vídeo aqui, galera. Ver o que nós pega hoje aqui. Estamos aqui no Tangur de novo, né? Infelizmente não tá dando para ir em outros rios. Então o rio mais perto é esse. Vamos iniciar uma pescaria aqui, ver o que nós inventa aí. Aí tá o rio. Os pretextos tá aqui. Já vamos organizar aqui e jogar na água aí para ver o que nós inventa aí. Isso aí. Fica na guarda aí, galera. Vamos bora pra pescaria. E o que nós faz aí? Isso aí. Na porta do rancho eu tenho a imagem que a vista pediu. Quando é de tardinha e o sol vai sumindo na margem do rio, dia alaranjado naquele espelho de água atingiu, e as copas da mata a noite apressada já quase cobriu. Escuto o barulho do sapo no brejo, o triste assovio da ave noturna, da qual no momento não me fugiu. Eu não me incomodo se tem pernilongo e nem se dá frio. Eu gosto de ver a lua prateada fazer desafio. Se ainda é mais bela que a cor amarela do sol que agora sorrindo partiu. Estrelas cadentes cruzando no céu, quem é que não viu? Será realmente que alguma delas um dia caiu? Esta é a rotina que adoro viver por dias. Fazer uma fumaça aqui, galera, que não tem quem aguenta de muriçoca não. Tá demais. Nunca vi tanta muriçoca na minha vida. Igual tá tendo esses dias nesse rio aqui. Você tá doido. É muriçoca que não acaba mais. Vou fazer uma fumaça aqui pra dar uma pausa nelas aí. Cortando pra todo lado. É muriçocaiada danada.
muriçoca que não acaba mais. Oh. Agora elas não me pegam mais. Isso aí. Você tá doido? Tem muriçoca pra lá, ué. É, pessoal, estamos aí, muriçoca atacando no 12, 3 varinhas na água ali, mas até agora nada. Tá danado. Olha lá, ó. Vamos aí, estamos na expectativa aí. Aí, Rio Tanguro. Isso aí. E tive que fazer um fogo porque não gosto de muriçoca. Aí. Muriçoca tá pondo é no 12 aqui, galera. Tá difícil. Isso aí. Aí, pessoal. A Joana aí. Calma, tá nervosa. Aí. Top. Bonita. Isso aí, ó. Saiu o primeiro. E a brasa ali tá boa, ó. Dava pra fritar o bicho. Aí. Aí, já foi pra vida. Pronto, ó. Ia soltar mesmo. Isso aí, galera. Isso aí, ó. Já saiu o primeiro. Quem sabe vai ser o piauzão aí agorinha. Pessoal, o jeito que tá de bichinho nas varas. Olha essa ali. Eu chamo de mindim. Foca aí, sei lá aí. Sei lá como é que é o nome desses bichinhos. Como é que vocês chamam aí? Aqui eu conheço por mindim. Nome rei doido. É, pessoal, sou só aquela Marianinha, Joaninha e mais nada. Até agora, né? Foguinho tá aí. Muriçoca já tá atacando de novo. Fogo. Tá respeitando o fogo mais não. Ô, lugar bom danado. Com muriçoca, sem muriçoca é bom. Na beira do rio, pescando. É isso aí, pessoal.
cara largou a mochila aí, ó. E está liso. Os cavadores de caçando minhoca, os pescadores aí. E é isso aí. Mata fechada. Lugar da onça. Os caras pegou uma matrechanzona aí, ó, as escamas dela aí. Ó, pessoal, então é isso aí. Vamos levantar os bagulho aqui e voltar embora. Não deu mais uma vez sem peixe. Só deu aquela Marianinha lá, aquela Joaninha. Mais nada. É isso aí, não vai dar nada mesmo. Vambora. Tinha de dar, já deu. Tem que ir embora mais cedo. Porque tem compromisso. Infelizmente, mais uma pescaria. Mais uma pescaria aí sem peixe, galera. Infelizmente. Tá difícil do meu lado. Não tá fácil de pegar o peixe, galera. Isso aí então, galera. Olha, rapaz, o peixe tava pegando. É grande, hein? Dá uma tentadinha, o peixe que quase pega aqui agora, hein? Isso aí então, pessoal. Não deu mais nada. Isso aí. Agora eu vou de verdade. Infelizmente, o vídeo é esse, né, galera? Não pelejei aí, tentei pegar um peixinho, só saiu aquele peixinho pequenininho. E é isso aí. Então, fazer o que, né? Por enquanto a gente não tá tendo jeito de ir em outros rios. O mosquitinho já tá pondo no 12, hein? E muriçoca.
Ô rio que tem muriçoca, não tinha não, mas de uns dias pra cá tá feio. Então é isso aí, galera. Eu vou chegar em casa e é isso aí. Não adianta falar que foi um vídeo bom que não foi, né, galera? Mas mesmo assim, curte aí, comenta, compartilha. Deixa o like aí, galera, pra fortalecer aí e incentivar a gente mais. Que tem hora que desanima, hein? Rapaz. Mas agora eu não vou deixar vocês na mão, né? Tanto de inscrito que já tem aí. Vamos aí, pelejando. Peço desculpa aí de não sair uns vídeos bons. Mas eu espero que em breve vai dar certo. Espero eu, né, galera? Tem que dar certo. Um giro aí de 360 graus. Já pensou dando um giro assim, tal, pra enxergar a onça aí? Ô, menina, aí vou dizer, hein? Que é peão corajoso pra brear nela. Isso aí, pessoal. Fica todos com Deus. E até o próximo vídeo. Valeu!